Esse panda ouviu um grito vindo do outro lado do cercado e a reação dele fez milhões de pessoas se emocionarem. No início, parece que é apenas mais um visitante tentando chamar a atenção do animal. Mas olha o que acontece. Assim que escuta a voz, o panda para o que está fazendo, se levanta e começa a procurar quem está chamando. Então vem a parte mais impressionante. Ao invés de ignorar a pessoa, o panda se aproxima rapidamente da grade e passa a interagir com ele. É como se ele soubesse exatamente quem estava ali. E, na verdade, ele sabia. O homem que aparece chamando o panda foi um dos seus cuidadores quando ele ainda era um filhote. Durante anos participou da alimentação, dos cuidados diários e do crescimento dele. Muita gente acredita que os pandas são animais distantes e pouco sociáveis, mas estudos mostram que eles conseguem reconhecer vozes, cheiros e pessoas familiares por longos períodos, especialmente aqueles que fizeram parte da sua rotina durante tantos anos. Agora olha como era antigamente. O vídeo mostra o cuidador alimentando o panda, brincando com ele e acompanhando todo o seu desenvolvimento. São momentos registrados ao longo de anos, e quando você vê essas cenas, a reação no início passa a fazer todo sentido. Talvez o mais incrível não seja o fato do panda ter se aproximado, mas sim que depois de tantos anos, entre milhares de rostos diferentes, ele ainda foi capaz de reconhecer uma única voz. Uma voz que esteve presente quando ele era apenas um filhote.